Fala pessoal, então hoje nós vamos fazer review desse bait daqui, Glide Ragnarok, né? Começando que é da Beytoy, é Super King, né? Beyblade, é o Glide Ragnarok, aqui é uma foto dele, né? E aqui tá ele. Ele vem dentro desse pacotinho e aqui está ele, né? Vamos abrir ele aqui. Olha que lindo. Ele não tem as mecânicas, mas ele é bom. Ele é bem bonito. Aqui, né, já vem com chassi colado, como também com disc e o driver, né? E sai sim o Sparking Chip aqui, né? E o chassi é um S, ele gira para direita aqui, né? Spark. Tenho que empurrar aqui, ó, para encaixar. Pronto, aqui tá ele, a embalagem, né? Aqui é a embalagenzinha, aí aqui atrás não tem nada de desenhado, né? Vou deixar ela bem aqui. Aqui o nosso bem, né? O Glide Ragnarok. O chip code já é, né? Encaixado. Olha isso, né? Tá amarelinho, bonitinho. E é muito, mas muito lindo, né? Olha isso. E olha esses impactos, né? Bate aqui. Vem, bate de novo. E tem essa ponta meio que afiadinha, né? E essa ponta tá cheia de cola, que ela não vai sair de jeito nenhum e tá muito dura, porque tem muita cola. Me desculpem pelo barulho, mas aqui, né, é bem afiado. Bora continuar, né? Aqui, ó, bem lindo, eu já falei isso 1000 vezes, mas é bem lindo mesmo. Ele gira muito bem. E o pessoal, não vai ser só review dele não, vai ser review também desse bait daqui, olha. Desses dois baits, pois é, desses dois, Hyperion Burn e Helios Vulcano. Bora começar pelo Helios, né, com seu chip removível. O que tá dizendo, ele gira à esquerda. O disc, que nem é chamado de disc, eu acho, né? Aí aqui, que é o Super, né? Ou King. Não lembro, né? Mas deve ser o King. Aqui os detalhes L de direita. E ele tá assim, com aberto, né? No modo que aparece. Só que isso daqui era pra ser vermelho, só que mudou pra azul. Aqui, né? Era pra ser transparente, mas tá branco. Aqui, né? Esse daqui não gira livremente, mas bem que poderia, né? Pronto, encaixei. Agora vamos para o review de outro bait, que é o Hyperion Burn. Ele tá desativado. Aqui, né? Porque senão ele ia ficar muito apelão, né? E ainda mais desativado ficou muito. Porque eu sem querer coloquei uns ataques aqui que pode quebrar o outro bait, não sei. Mas ele é muito agressivo. É do modo ataque, né?
bem bonito. Aqui. Bem lindo mesmo. E só pra falar, esses 3 Bs, né? Eles encaixam no lançador, né? Só não vou fazer um teste de giro aqui, porque eu tô gravando bem rapidinho. Mas os 3 encaixam no lançador. Pois é, hoje eu fiz um review de 3 Bs. Glide Ragnarok, Hyperion Burn e Helios Vulcano. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado, né? E esses 3 Bs são do sistema Sparking. Ele não faz parte do sistema Burst, mas é o que deu pra fazer. E fui, Bladers!